Eu matei o meu irmão no dia do meu casamento, não com uma faca ou veneno, mas com as palavras que ele me obrigou a engolir por anos, e o mundo inteiro assistiu enquanto ele se afogava nelas. A família, aqueles abutres de Alfama com seus rosários falsos e abraços venenosos, aplaudiu o espetáculo, fingindo que era justiça divina, mas no fundo sabiam, eu os forcei a escolher entre o sangue e a hipocrisia. E se eu disser que o absurdo que ele exigiu não era dinheiro ou poder, mas o meu útero, sim, o meu ventre vazio que ele queria preencher com a sua semente podre para salvar o nome da família? O sol de Lisboa batia impiedoso nas pedras do Chiado naquela tarde de verão, como se o próprio Tejo conspirasse para derreter as mentiras que eu carregava no peito. Eu estava no provador da boutique no Bairro Alto, o vestido de noiva colado à pele suada, um monumento de renda branca que custara o salário de 3 meses como advogada júnior no escritório de Santa Apolónia. Olhava-me no espelho, os olhos castanhos herdados da mãe, aqueles olhos que ela usava para implorar perdão antes de se enforcar no sótão da casa em Belém, 10 anos atrás. És forte, minha filha, sussurrara ela no bilhete amassado que encontrei ao lado do corpo. Forte. Eu ria agora, um riso seco que ecoava no quarto apertado. Forte o suficiente para casar com Miguel, o homem que me fazia acreditar que o amor não era só uma transação fiscal disfarçada de romance. Miguel era o oposto do meu mundo, um engenheiro de pontes no Porto, com mãos calejadas que cheiravam a sal e areio de construção, e um riso que preenchia as lacunas que a família cavara em mim. Encontrámo-nos num congresso em Coimbra, ele a apresentar um papel sobre a ponte de São João, eu a debater direitos laborais para imigrantes cabo-verdianos. Tu és como o Douro, dissera ele na primeira noite, os vinhos verdes escorrendo pelos copos. Cheia de curvas perigosas, mas leva a lugares que valem o risco. Casamo-nos em 3 meses, um furacão de promessas que varreu as sombras da minha infância. O casamento seria em Lisboa, na igreja de São Roque, com vista para o castelo de São Jorge, um sonho que eu pagara sozinha, porque a família. A família era um tumor que eu tentava extirpar, mas que sempre voltava a crescer. E então veio a chamada do meu irmão, Afonso. O telefone vibrou no bolso do vestido, o nome dele piscando como um aviso de incêndio. Atendi, o coração acelerando como o elétrico 28 subindo a colina. Mana, precisamos falar. Antes do grande dia. A voz dele era melosa, como o vinho de colares que ele bebia para esquecer as dívidas no casino do Estoril. Marcámos no Café Brasileira, no Chiado, onde Fernando Pessoa ainda assombrava as mesas com o seu olhar de vidro. Ele chegou atrasado, como sempre, o fato amarrotado cheirando a tabaco e a desespero, os olhos instados fixos nos meus como se eu fosse o seu último trunfo. Senta-te, Afonso. O que queres agora? Mais um empréstimo para tapar os buracos que cavaste. Eu sorria, mas era um sorriso de tribunal, afiado como uma sentença. Ele acendeu um cigarro, ignorando o cartaz de proibição, e exalou a fumaça em anéis que dançavam como fantasmas. Não é dinheiro, desta vez. É família. É legado. Pausa dramática, o tipo que ele treinara nos bares de Alfama, onde contava histórias de pescadores para enganar turistas. A mãe morreu sem netos. O pai enterrou-se no túmulo da vergonha por não ter herdeiros dignos. E tu, com esse teu Miguel do Norte, vais fugir para o Porto e deixar-nos a apodrecer? Não. Eu tenho um plano. Eu ri, alto demais, atraindo olhares dos turistas com as suas câmaras. Plano? Tu? O homem que perdeu a casa em Alcântara num jogo de baccará. Mas ele não riu. Os olhos dele endureceram, como as pedras do aqueduto das águas livres sob o peso dos séculos. Casa-te com Miguel, sim. Mas dá-me um filho. Antes. Meu filho, no teu ventre. Adotá-lo-emos como teu, da família. Salva-nos, Inês. Ou eu conto tudo a toda a gente no dia do casamento. O boicote será total. Tias, tios, primos, ninguém pisa na igreja. A vergonha da mãe será a tua coroa. O mundo parou. O café girou, as xícaras de bica tilintando como algemas. Um filho. Do meu irmão. O absurdo não era só a exigência, era a convicção dele de que eu lhe devia isso, como se o sangue que corríamos fosse uma dívida eterna. Estás louco? Sussurrei, as unhas cravando na palma da mão. Isso é incesto, Afonso. Prisão. Fim de tudo. Ele sorriu, um sorriso de tubarão no Tejo. Louco. Eu sou o único realista aqui.
A família precisa de sangue puro. Miguel é um estranho. Eu sou teu irmão. Pensa nisso, mana. Ou o dia 15 de agosto será o teu funeral social. Saí dali tremendo, o vestido de noiva ainda no corpo como uma mortalha prematura. Liguei para Miguel, mas calei o veneno. Tudo bem, amor. Só saudades. Mentira. A primeira de muitas. Naquela noite, no meu apartamento em Alfama, com o fado de Amália e Quando das Ruas, deitei-me na cama e chorei pela primeira vez desde o funeral da mãe. Não pelo absurdo, isso viria depois. Pelas rachaduras que ele abrira na minha alma, expondo o pus da nossa infância, o pai bêbado a bater na mãe por não parir homens, Afonso a roubar os meus brinquedos para vender na Feira da Ladra, eu a jurar que um dia seria livre. Livre. Lisboa era uma prisão de azulejos, e o meu irmão o carcereiro. Os dias seguintes foram um nevoeiro de preparativos falsos. Encontros com o padre na São Roque, provas de bolo no convento de Odivelas, flores de laranjeira colhidas em Sintra. Miguel notava, claro. Estás distante, Inês. Como se o castelo de Mafra te engolisse. Eu beijava-o, saboreando o sal do norte, e prometia, é só nervos. O amor vence tudo. Mas à noite, sozinha, pesquisava no telemóvel, leis de incesto em Portugal, terapias para traumas familiares, venenos lentos que não deixam rasto. Não para matá-lo, ainda não. Para sobreviver. A família começou a ligar. A tia Rosa, com a sua voz de missa, Inês, o Afonso disse que é um problema. Resolve, menina, ou o escândalo é maior que o de 74. O tio Manuel, o viúvo de Setúbal, sangue é sangue. Não envergonhes os mortos. Eu desligava, o estômago revirando como o mar em Carcavelos. Eles não questionavam, aceitavam o absurdo porque era tradição disfarçada de devoção. Em Portugal, onde os santos choram em pedra e as mães sacrificam filhas por honra, o meu irmão era só mais um profeta falso. No dia 10 de agosto, uma semana antes, confrontei no nosso antigo quarto em Belém, agora um museu de fantasmas. Ele estava lá, bebendo o uísque do pai, folheando álbuns de fotos amareladas. Decidiste, mana? Perguntou, sem levantar os olhos. Não, respondi, a voz firme como o arco da Rua Augusta. Em vez disso, vou contar tudo a Miguel. E à polícia. Ele riu, mas era um riso oco, como o eco na Basílica da Estrela. Conta. E vê a família virar-te as costas. Serás a puta de Alfama, a que recusou o legado. Naquele momento, algo quebrou em mim. Não o coração, isso partirá há anos. A ilusão de que o sangue nos unia. Levantei-me, saí, e no caminho para casa, parei no mirador da Senhora do Monte. O Tejo estendia-se abaixo, preguiçoso e traiçoeiro, carregando segredos de séculos. Vou casar-me, jurei ao vento. E tu vais pagar, Afonso. Não com o teu corpo, mas com a tua alma exposta ao sol. O plano nasceu ali, sob o céu de Lisboa que nunca perdoa. Os preparativos finais foram uma dança de máscaras. Convidei a família toda, tias com mantilhas, tios com medalhas de fado, primos de todo o país. Venham todos, disse nas mensagens. Será inesquecível. Afonso respondeu com um emoji de polegar para cima, achando que vencera. Miguel, alheio, planeava a lua de mel em Madeira, sonhando com levadas e vinho. Eu sorria, mas os meus olhos, aqueles olhos da mãe, viam o futuro, um altar de vingança, onde o incesto seria o vinho da Eucaristia, e a família beberia até à náusea. Na véspera, sozinha no quarto, escrevi o discurso. Não votos de amor, mas confissões. Cada palavra uma lâmina, afiada no fogo da raiva contida. Amanhã, sussurrei ao espelho, tu cairás, irmão. E Lisboa assistirá. O dia do casamento amanheceu com um céu de porcelana, o tipo de azul que faz os lisboetas esquecerem os sismos e acreditarem em milagres. Acordei no hotel em baixa, o quarto cheirando a pastel de nata fresco trazido pela camareira, mas o meu estômago era um nó de serpentes. Miguel já partira para o fato no Porto, surpresa, amor, chego de comboio como nos velhos tempos, deixando-me com as amigas da faculdade, que tagarelavam sobre dietas e ónemos enquanto me maquilhavam. Estás radiante, Inês, exclamou a Sofia, a loira de Cascais,
pincelando o meu rosto como se fosse uma tela de Paula Rego. Radiant. Eu era uma bomba relógio embrulhada em tule. O carro, um Mercedes antigo alugado de um parente distante, levou-me pelas ruas íngremes de Alfama, o bairro onde crescer entre o cheiro de sardinhas grelhadas e gritos de varandas. As pessoas acenavam, velhos conhecidos com rostos enrugados como ficos secos. Que linda, Inês! Deus abençoe. Abençoar. Se soubessem o que eu planeava, invocariam o diabo. A igreja de São Roque erguia-se à frente, as suas torres barrocas como dedos acusadores apontando para o céu. Desci, o vestido arrastando no chão irregular, e vi-os, a família, reunida na entrada como um coro de tragédia grega. Tia Rosa com o seu crucifixo de ouro, tio Manuel fumando disfarçadamente atrás de uma coluna, primos de Évora cochichando sobre o drama do Afonso. Ele estava lá, no centro, alto e magro como um pinheiro de Monsanto, o fato cinzento impecável contrastando com a palidez do rosto. Sorriu-me, um sorriso de vencedor, e aproximou-se para o beijo protocolar. Pronta para o legado, mana? Murmurou, o hálito quente de conhaque matinal. Eu retribuí o sorriso, os lábios roçando a sua orelha, pronta para o teu fim. Ele piscou, confuso, mas o órgão começou a tocar, o hino de Bach que eu escolhera por ironia, cheio de fugas e contraponto, e o momento passou. Entrei na igreja, o braço nu do pai de Miguel, que viera do norte com olhos bondosos e sotaque transmontano. Os bancos rangiam sob o peso dos convidados, 200 rostos, uma mistura de lisboetas cosmopolitas e parentes rurais, todos fingindo unidade familiar. Miguel esperava ao altar, de smoking negro, os olhos brilhando como o Atlântico ao pôr do sol. Minha deusa do chiado, sussurrou ao tomar a minha mão. O padre, um jesuíta idoso com voz de locutor da RDP, começou a missa, leituras de provérbios sobre o humor ser paciente, hinos a Santa Joana que suportara o fogo por castidade. Ironia. O teto abobadado parecia rir. A troca de alianças foi o clímax da ilusão. Miguel deslizou o anel no meu dedo, ouro simples de ourives do Rocio, e jurou, na saúde e na doença, até que a morte nos separe. Eu repeti, a voz firme, mas o meu olhar varreu a assembleia até Afonso, sentado na primeira fila com a tia Rosa. Ele acenou sutilmente, como se dissesse, o relógio corre. O beijo veio, doce, urgente, o mundo reduzido ao sabor dele, e os aplausos explodiram como fogo de artifício na Praça do Comércio. A recepção era no pátio do Convento do Carmo, ruínas góticas abertas ao céu, com mesas cobertas de damasco e candelabros de mursa. O catering, de um chefe de Alcochete, servia percebes e robalo grelhado, vinhos do Dão fluindo como o Tejo em cheia. Dançámos a primeira valsa, valsas de Strauss adaptadas ao fado, porque em Portugal o sofrimento deve rimar com graça. Miguel girava-me, rindo, agora és minha para sempre. Para sempre. O para sempre meu era uma lâmina suspensa. Foi durante os discursos que o plano se desenrolou. O padrinho, um colega de Miguel, falou de pontes e uniões eternas. A tia Rosa, com lágrimas de crocodilo, invocou a mãe, ela estaria tão orgulhosa, Inês. Apesar de tudo. Apesar de tudo. O meu turno veio, o microfone na mão como uma granada. Subi ao estrado improvisado entre as colunas caídas do convento, o sol poente tingindo tudo de âmbar. Obrigada a todos por estarem aqui, comecei, a voz ecoando nas ruínas como um sermão de Gil Vicente. Este dia não é só sobre amor novo. É sobre o velho que nos molda, e o veneno que ele injeta. Silêncio. Rostos curiosos, copos parados a meio caminho dos lábios. Afonso, na mesa da família, inclinou-se para a frente, o sorriso vacilando. A minha mãe morreu por causa desta família, continuei, as palavras fluindo como vinho azedo. Batia-se porque não paria herdeiros. O meu pai bebia para esquecer. E o meu irmão? O meu irmão Afonso, que tanto amamos. Pausei, deixando o nome pairar como fumaça de incenso. Ele exigiu de mim, no dia do meu noivado, algo que nenhum ser humano devia pedir ao outro, que eu carregasse o seu filho. No meu ventre. Para salvar o legado. Recusei. E ele ameaçou boicotar este dia, virar-vos todos contra mim. Gritos abafados. Tia Rosa levou a mão à boca, tio Manuel derrubou o copo. Afonso levantou-se, o rosto vermelho como pimentão de Alentejo, mentirosa. Ela delira.
Mas eu não parei. Aqui está a prova. Ergui o telemóvel, o áudio gravado na chamada do café brasileira a tocar, a voz dele, clara como o sino da Sé, dá-me um filho. Ou o boicote será total. O pátio congelou. Convidados do norte olhavam chocados, lisboetas murmuravam como o vento em Belém. Miguel, ao meu lado, apertou a minha mão, os olhos flamejando fúria protetora. Afonso avançou, as veias no pescoço saltando como cordas de viola. Para com isso, Inês. É privado. Gritei por cima, privado. Como o incesto que propuseste. Como a família que aceita isso por honra. A multidão explodiu, tias chorando, tios gritando, primos filmando com telemóveis. A polícia, sim, chamara discretamente, chegou minutos depois, sirenes ecoando pelas ruas do Chiado. Afonso foi arrastado, debatendo-se como um peixe no cais de Cais do Sodré, ela mente. Irmã traidora. Eu fiquei ali, no estrado, o vestido salpicado de vinho derramado, o coração batendo como o tambor de um rancho folclórico. Miguel abraçou-me, por que não me contaste? Sussurrei, porque o amor não precisa de heróis. Precisa de verdade. A família dispersou-se como névoa matinal, alguns amaldiçoando-me, outros, os mais jovens, os de fora, aplaudindo baixinho. O boicote falhara, em vez disso, fora um linchamento público. Naquela noite, no hotel, com o Tejo a brilhar lá embaixo, Miguel e eu fizemos amor pela primeira vez como casados. Não foi terno, foi feroz, como uma tempestade no Cabo da Roca. Tu és livre agora, murmurou ele, traçando as cicatrizes invisíveis na minha pele. Livre? Sim, mas o preço era o sangue que mancha para sempre. Os dias após o casamento foram um purgatório de ecos. Lisboa, que sempre me parecera uma amante caprichosa, virou-me as costas, chamadas não atendidas da tia Rosa, mensagens de bloqueio dos primos, o tio Manuel a vender a história nos cafés de Setúbal como se fosse um fado trágico. A Inês enlouqueceu, coitada. O Afonso era o bom da família. Bom. O homem que roubara a herança da mãe para apostar em cavalos no Jockey Club. Mas a dor não vinha deles, esses abutres eu cortara há anos. Vinha do vazio que a verdade escavara, um buraco negro onde o amor pela família devia estar. Miguel levou-me para o Porto, para a casa dele nas ribeiras do Douro, onde o vinho envelhecia em cascos de carvalho e o rio serpenteava como um segredo bem guardado. Aqui, ninguém conhece as tuas sombras, disse ele, servindo um copo de Porto Tawny. Passeávamos pelas vinhas de Vila Nova de Gaia, as uvas maduras estourando sob os pés, e eu contava-lhe tudo, a mãe a costurar vestidos à noite para pagar as dívidas do pai, Afonso a vender os meus livros escolares para comprar cigarros, as noites em que me trancava no quarto para não ouvir os gritos. Ele sempre quis controlar, concluí, o sol poente tingindo o Douro de sangue. O filho era só o ápice. Queria-me como troféu, uma estátua no Museu da Família. Miguel ouvia, sem julgar, as mãos firmes nos meus ombros como cabos de uma ponte. Em Portugal, a família é como o fado, bela, mas sufocante. Tu cortaste o laço. Agora, constrói novo. Ele tinha razão. No Porto, comecei a trabalhar remotamente para o escritório, casos de divórcios e custódias que ecoavam o meu próprio inferno. Uma cliente, uma mulher de Matosinhos, contava como o marido exigira um filho perfeito, ou a deixaria, e eu via Afonso no retrato. Lute, aconselhava eu. A lei é a tua espada. Mas à noite, sozinha na cama de ferro forjado, os pesadelos vinham, Afonso na cela, os olhos suplicantes como os da mãe antes do laço, sussurrando, salva-me, mana. Afonso foi julgado em Lisboa, 3 meses depois. O tribunal de Oeiras, com as suas paredes de azulejos frios, tornou-se o palco da minha vingança final. Eu testemunhei, de vestido simples preto, luto pelo irmão que nunca tivera, a voz e quando na sala como o sino da torre dos clérigos. Ele ameaçou o boicote familiar se eu não concebesse o filho dele. Aqui está o áudio, as mensagens. O juiz, um homem de barba grisalha e olhos de quem vira demasiados fados reais, ouvia impassível. A defesa de Afonso, um advogado barato de Belém, gritava delírio de noiva estressada, mas o júri, lisboetas comuns com vidas de classe média, via a verdade nos meus olhos. A família testemunhou também. Tia Rosa, com a Bíblia na mão, choramingou, ele é fraco, mas sangue é sangue. Tio Manuel,
suando como um porco no espeto, admitiu. Afonso falou em legado, mas eu pensei que era brincadeira. Brincadeira. O incesto como piada de família. O promotor, uma mulher de espinho com sotaque nortenho afiado, desmontou-os. Vocês sabiam e calaram. Cumplicidade no abuso. No fim, Afonso foi condenado a 5 anos por coação e tentativa de incesto agravado, não prisão perpétua, mas o suficiente para que o nome dele apodrecesse nas páginas dos jornais de Abola ao Diário de Notícias. Eu saí do tribunal sob chuva torrencial, o Tejo inchado como a minha raiva. Miguel esperava no carro, com chocolate quente de uma confeitaria do Chiado. Acabou? Perguntou. Não, respondi, limpando as lágrimas misturadas à água. Agora começa a reconstrução. Mas a reconstrução era uma mentira. Em casa, no Porto, encontrei as cartas, uma de Afonso, da prisão de Évora, rabiscada em papel pautado. Perdoa-me, Inês. Era o desespero. A família precisa de ti. Rasguei-a, mas as palavras colaram-se à pele como umidade do Douro. Os meses viraram anos. Gravidei com Miguel, um filho nosso, legítimo, nascido num hospital de Vila Real, com choro forte como o vento transmontano. Chamámo-o João, pelo avô que nunca conhecera. A família. Fragmentos. A tia Rosa enviava postais de Fátima no Natal, sem visitas. O tio Manuel morreu de cirrose, sem convite para o funeral. Afonso saiu aos 3 anos, por bom comportamento, ironia portuguesa, onde o tempo lava pecados. Ligou-me uma vez, voz rouca de quem fumara demasiados cigarros na cela. Quero ver o sobrinho. Recusei. O legado acabou contigo. Mas o trauma não morre fácil. Nas noites de insônia, com João a dormir no berço de madeira de carvalho, eu via flashes, o altar de São Roque, o áudio tocando, o rosto de Afonso contorcido. Tinha-me vingado, sim, exposto o pus, deixado a ferida ao ar. Mas a cicatriz. Essa doía mais que a ferida. Miguel notava, abraçava-me, tu salvaste-nos a todos. Salvámo-nos. Ou só trocáramos uma prisão por outra, a da culpa eterna. Um dia, em Sintra, passeando pelas florestas de eucaliptos com João ao colo, encontrei uma carta antiga da mãe, escondida num livro de Camões. Filha, o sangue não manda. O coração sim. Chorei ali, sob a umidade das regas, e pela primeira vez perdoei, não Afonso, mas a menina que eu fora, acorrentada ao altar familiar. A vingança fora o fogo, agora, era tempo de cinzas férteis. O regresso a Lisboa veio inevitável, como o elétrico 28 que sempre volta à graça. João tinha 5 anos, um diabinho de olhos verdes como o dor e curiosidade que devorava livros de Eça de Queiroz adaptados para crianças. Miguel fora promovido, chefe de projetos na Motengil, e precisávamos da cidade, escolas melhores, o escritório que me chamava de volta aos tribunais. És lisboeta no sangue, disse ele, embalando-me na estação de Campanhã. Sangue. Essa palavra ainda me arrepiava, como o toque de azulejos frios numa manhã de inverno. Instalámo-nos no apartamento em Campo de Ourique, com varanda para o Jardim da Estrela e cheiro-broas quentes da padaria da esquina. João correu para o parquinho, gritando em português misturado com galego aprendido das amas do norte. Eu via-o brincar, baloiçando nas cordas como se a vida fosse só vento e riso, e pensava, é por ti que eu luto, pequeno. Para que o legado seja leve. Mas o passado não balança, ele arrasta. Afonso reapareceu num domingo de Ramos, como um penitente saído da procissão de Alfama. Bati à porta, sim, eu que abrira a ferida, agora recebia o mendigo. Ele estava mudado, barba grisalha, olhos fundos como poços de Monsanto, o fato substituído por uma camisola de lã remendada. Inês, disse, a voz trêmula. Deixa-me entrar. Só 5 minutos. Contra o meu instinto, aquele que gritava, foge, como sirenes no cais das colunas, abri. Sentámo-nos na cozinha, café fumegante entre nós, João a desenhar no quarto ao lado. Peço perdão, começou ele, as mãos tremendo no pires. A prisão. Ensinou-me. Li livros, fiz terapia. Era o vazio, mana. O pai batia em nós dois, lembras? Eu via-te como salvação, não como vítima. Vítima. A palavra doía mais que o insulto. Salvação, repeti,
a colher tilintando na chávena. Exigiste o meu corpo, Afonso. Como o pai exigia da mãe. És igual a ele. Ele baixou a cabeça, lágrimas caindo como chuva de primavera. Sim. Mas mudei. Quero ser tio. Para o João. Deixa-me redimir. Redimir. Em Portugal, onde os santos perdoam e os pecadores voltam às festas, a redenção é moeda corrente. Eu quis acreditar, pela mãe, que morrera implorando unidade. Marquei encontros, cafés em Belém, passeios no zoo de Lisboa, onde João alimentava os flamingos e Afonso contava histórias de marinheiros sem o veneno de outrora. Miguel observava, cético, cuidado, amor. Serpentes mudam de pele, não de veneno. Mas eu via mudanças. Afonso arranjara emprego como porteiro num hotel do Estoril, pagava pensão ao Estado pelos crimes, frequentava alcoólicos anónimos na Sé. A família regressou aos poucos, como ondas na praia de Carcavelos. Tia Rosa trouxe compota de figo de Alenquer, pedindo paz no Natal. Tio Manuel, não, ele morrera, mas os primos, sim, com fotos de batizados e convites para festas em Évora. O Afonso mudou, diziam. Dá uma chance. Eu dava, mas com olhos abertos, jantares vigiados, conversas gravadas no telemóvel por hábito. O plano de vingança não acabara na igreja, evoluíra para vigilância, uma teia de aranha tecida com fios de desconfiança. Então veio o golpe. 6 meses depois, uma carta anônima no correio, o teu irmão mente. Verifica o hotel. Coração acelerado, liguei para o Estoril, Afonso Costa. Demitido há 1 mês por roubo. Roubo. Fui à prisão, sim, ele voltara por condicional violada, mas saí antes, o cheiro de desinfetante grudado à roupa. Confrontámo-o no mesmo café à brasileira, onde tudo começara. Mentiste, acusei, a voz baixa para não alarmar os turistas. O emprego, a terapia, tudo fumo. Ele desabou, o rosto contorcido como o de um ator de fado, precisava de ver o miúdo, Inês. Era o único que me restava. O miúdo. João, o meu filho, reduzido a isca. Tu não mudaste, sussurrei, levantando-me. Só vestiste a máscara melhor. Saí, o sol de meio-dia cegando-me, e chorei no rocio, entre os leões de bronze que rugiam silêncio. A vingança renasceu, mais fria agora. Não pública, isso fora o fogo da juventude. Privada, cirúrgica. Contratei um detetive particular, um ex-polícia de Sintra com bigode de Salazar e ética flexível. Cega tudo, dívidas, amantes, segredos. Ele trouxe relatórios. Afonso devia às agiotas do Barro Alto, dormia com uma viúva de Cascais para pagar rendas, espalhava boatos sobre mim nos bares de Alfama. A Inês é estéril, por isso casou com o nortenho. Estéril? O golpe no ventre, onde ele quisera plantar a semente podre. Planeei o contra-ataque na varanda da Estrela, com vista para os pavões que gritavam ao entardecer. Não o mates, disse a mim mesma. Destroça-o. Comecei devagar, anónimos aos credores, com provas das fraudes antigas. Ele perdeu o quarto alugado, dormiu no banco do jardim da Praça Luís de Camões. Depois, à viúva, fotos de Afonso com outras, enviadas por amiga preocupada. Ela chutou para a rua, com malas e tudo. A família notou. Tia Rosa ligou, histérica, o Afonso está na rua. Ajuda-o, Inês. Respondi, ele ajudou-me quando eu era a noiva traída. Deixem-no prender. Eles murmuravam, mas não agiam, o sangue, afinal, fluía fino. Numa noite de neblina, ele apareceu à porta, ensopado como um cão vadio. Por favor, mana. Um teto por uma noite. João espiava atrás de mim, olhos grandes. Quem é o senhor triste, mamã? Deixei-o entrar, mas não por piedade. Pelo fim. Na cozinha, sobre café frio, disse, conta a verdade ao João. Sobre o que pediste. Sobre o monstro que és. Ele obedeceu, voz quebrada, lágrimas misturando-se ao leite. João ouviu, confuso, e perguntou, porquê, tio? Mamã é boa. Afonso saiu ao amanhecer, quebrado de vez. Nunca mais o vi. A vingança.
doce como vinho do Porto, mas amarga no depois. Eu abracei João, cheirando a terra molhada. O mundo tem monstros, meu amor. Mas nós temos pontes. O tempo em Lisboa é um ladrão gentil, rouba os anos devagar, entre sesta e fado, deixando só memórias polidas como seixos de ericeira. João cresceu, um rapaz de 10 anos com o nariz arrebitado de Miguel e a teimosia minha, a devorar livros na biblioteca de ajuda e a sonhar com viagens ao Brasil, terra da avó que nunca conhecera. Eu voltar ao tribunal pleno, agora sócia júnior, defendendo mulheres em casos de herança disputada, ironia, pois a minha própria fora um campo de batalha. Miguel construía viadutos no Alentejo, ausente semanas, mas sempre voltando com alfarrobas de ourique e promessas sussurradas. Afonso tornara-se fantasma, rumores de que trabalhava em vindimas no Douro, colhendo uvas para vinhos que nunca provaria, outros diziam que emigrara para Angola, fugindo aos credores como o pai fugira à guerra colonial. A família encolhera, tia Rosa morrera de cancro no pulmão, tossindo segredos no hospital de Santa Maria, os primos casaram-se em festas sem convite nosso, fotos no Instagram de mesas vazias onde devíamos estar. Eles escolheram o sangue podre, dizia Miguel, abraçando-me após as audiências. Nós escolhemos o nosso. Mas o podre infiltra-se, como umidade nas paredes de Alfama. Começou com sonhos, Afonso no altar, não como noivo mas como padre, a bênção virando maldição, o vinho da comunhão azedo no meu ventre. Acordava suada, o coração galopando como cavalos no hipódromo. Depois, as cartas, anônimas, rabiscadas em papel de supermercado, a verdadeira traidora és tu. Mataste o irmão. Quem? Um primo rancoroso. Uma amante vingativa. Contratei o detetive de novo, mas ele encolheu os ombros. Lisboa é labirinto, senhora. Vozes sem rosto. A paranoia cresceu, uma videira selvagem no jardim da estrela. Verificava fechaduras 3 vezes, via sombras nos azulejos do metro. João notava, mamã, por que o medo? O tio mau foi-se embora. Explicava com histórias, era como o lobo dos contos de Almeida Garrett, mas nós somos os caçadores. Ele ria, mas os seus olhos, aqueles olhos que viam demasiado, carregavam dúvida. O clímax veio num outono chuvoso, folhas de castanheira a entupir as sarjetas de Campo de Ourique. Recebi uma chamada, Inês Costa. É do Hospital de São José. O seu irmão. Tentativa de suicídio. Venha. O mundo rodopiou como o carrossel da feira popular. Dirigi-me para lá, o oásis guiando pelas ruas molhadas, o limpador de para-brisas batendo como um coração mecânico. Afonso jazia na maca, pulsos enfaixados, olhos vidrados no teto rachado. Mana, murmurou ao ver-me, voz fraca como fado sussurrado. Vim acabar o que comecei. Sentei-me ao lado, a mão hesitante tocando a dele, fria, como mármore de Mafra. Por que agora? Perguntei, a voz traída por um soluço. Ele riu, um riso gorgolejante, as cartas. Eram minhas. Queria que sentisses o que eu sinto. Vingança, Inês. Cíclica, como o Tejo. As cartas dele. O meu plano virado contra mim, um bumerangue de ódio. Eu mudei, continuou. Trabalhei, paguei dívidas. Mas tu. Destruíste-me. O João odeia-me por tua causa. Odeia. Não. Mas a semente plantara-se, no hospital, contei a Miguel ao telefone, e ele veio de comboio noturno, olhos flamejando. Não voltes a ele, ordenou. Mas eu voltei, dias seguidos, levando flores de jasmim do mercado da Ribeira. Conversámos horas, ele confessou as apostas, o vício herdado do pai, eu, a raiva que me consumia. Perdoa-me de verdade, implorou. Ou mata-me tu, para acabar. Não matei. Em vez disso, propus terapia conjunta, num centro de Setúbal, neutro como o Sado. Sessões semanais, com uma psicóloga de voz suave como o vento de comporta. Lá, desenterramos o pus, a mãe a suicidar-se por nós, o pai a beber para esquecer o exílio em Moçambique, Afonso a roubar para sobreviver, eu a vingar para não morrer. O ciclo quebra-se com escolha, disse a terapeuta. Escolhi, visitas supervisionadas ao João, cartas sem veneno, um laço frágil como fio de rendas de peniche. A família soube, através de mexericos, claro. Um primo ligou,
estás louca? Perdoar o monstro. Respondi, monstros são feitos, não nascem. E eu não quero ser um. Eles não voltaram, mas o vazio preencheu-se com novo, amigos do tribunal, vizinhos do prédio que partilhavam bifanas aos domingos, João a aprender viola na escola de fado. Um ano depois, no aniversário de casamento, jantámos no cais do Sodré, Afonso convidado, pela primeira vez. Sentado à mesa, magro mas limpo, ergueu o copo de vinho verde, à família que escolhemos. Brindamos, o tilintar de cristal como sino de trégua. João sorriu, alheio às cicatrizes. Tio, conta a história do Tejo outra vez. E Afonso contou, voz firme, sem sombras. A vingança esfumara-se, não em perdão cego, mas em compreensão crua. O absurdo do pedido inicial fora o catalisador, agora, era lição. Lisboa perdoa, devagar, como o sol que seca as ruas após a chuva. 10 anos passam como um sonho febril em Lisboa, estações que se misturam, amores que endurecem, feridas que viram tatuagens invisíveis. João é agora um jovem de 20, estudante de Direito na Nova de Lisboa, ironia do destino, seguindo os meus passos mas com o otimismo do pai. Ele namora uma rapariga de Faro, com dreads e sotaque alentejano, e sonha com justiça social, não vinganças pessoais. Mamã, tu foste a minha heroína, diz ele nas visitas, abraçando-me forte. Heroína. Eu sorrio, mas no espelho vejo as linhas, rugas de risos e choros, olhos que carregam o peso do Tejo. Miguel e eu. Casados há 18 anos, uma ponte sólida sobre abismos. Ele construiu o novo aeroporto, eu julgo casos no Supremo, juíza agora, sentenças que curam ou condenam. Vivemos em Cascais, casa com jardim para o Atlântico, onde o mar lava os pecados diários. Afonso. Integra-se devagar, tio presente nos natais, com presentes modestos de livros usados da Feira da Ladra. Casou-se com uma enfermeira de Évora, viúva como ele, e tiveram uma filha, sim, neta nossa, uma miúda de 7 anos chamada Maria, com cachos como a avó morta. Legado limpo, brinca ele, sem amargura. A família expandiu-se, não pelo sangue antigo, mas pelo novo tecido que tecemos. Primos distantes reapareceram, atraídos pelo cheiro de normalidade. Tia postiça de Miguel trouxe as irmãs do norte para as festas de São João, com sardinha e manjerico. Não há boicotes agora, só brindes, copos cheios de moscatel de Setúbal. Mas o passado sussurra, num jantar, João pergunta, bêbado de vinho, o que o tio pediu mesmo, mamã? No casamento. Silêncio. Olho para Afonso, que baixa os olhos para o prato de bacalhau. Algo absurdo? Respondo. Mas o amor vence absurdos. A verdadeira vingança não foi a exposição, nem as cartas anônimas, nem a prisão. Foi a sobrevivência, eu, que fora a noiva acorrentada, agora livre para amar sem correntes. No entardecer em Cascais, com o sol mergulhando no mar como uma aliança de ouro, reúne-nos todos, Miguel, João, Afonso, Maria, na varanda. O vento traz cheiro de jasmim e sal, e conta a história pela primeira vez completa, o pedido, a ameaça, o altar de ruínas onde tudo desabou. Eles ouvem, olhos úmidos como o oceano. Afonso fala por fim, eu era o monstro. Tu foste a luz que me queimou, e salvou. Abraçamo-nos, um círculo imperfeito, mas inteiro. Lisboa, lá embaixo, pisca luzes como estrelas cúmplices. E assim, o drama acaba não em sangue, mas em cicatrizes partilhadas. O absurdo do irmão fora o veneno, a minha resposta, o antídoto. Na quietude da noite, com o mar a murmurar segredos, sei, a família não é legado imposto, mas escolha diária. E eu escolhi, vingança, perdão, vida. Tudo, sob o céu português que tudo perdoa, mas nunca esquece.